Olá, rapaziada, aqui é o Francisco Game e hoje, galera, eu trago mais um vídeo aqui pra vocês, beleza? E no vídeo de hoje, galera, eu trago aqui pra vocês mais uma vez o Drive Jobs Online Simulator. Acho que vocês já devem estar enjoados, né, de ouvir o nome desse jogo aqui no canal. Mas hoje eu trago mais um videozão sobre esse jogo aqui pra vocês, beleza? Então, como eu falo em todo vídeo, no começo já vai deixando seu likezão aí. Já se inscreve aqui no canal também, já compartilha esse vídeo para algum amigo seu, que é bastante importante isso. E galera, vamos rumo aos 9K aqui no canal. Na verdade, 9K não, né? 10K já, galera. Já estamos chegando nos 10 mil inscritos aqui no canal. Então, se você for novo, já se inscreve aí e ative todos os sininhos, né? Como eu falei, que é importante para vocês estarem recebendo mais vídeos como esses, beleza? Então, se você é novo aqui no canal, já se inscreve, seja muito bem-vindo. E chega de enrolação, bora lá pro vídeo. E bom, galera, no vídeo de hoje eu trago aqui para vocês mais um videozão top aqui do Drive Jobs. E galera, já estamos próximos, né, do lançamento aí da primeira beta do jogo. Na verdade, não sabemos, né, porque já está acabando aqui o mês de março, né? Já estamos aqui, se eu não me engano, no dia 21 de março. Então, o mês de março já está acabando, né? Estamos praticamente já no finalzinho, né, de março, né, galera? E até agora. E a primeira beta do jogo é algo mais esperado aqui no canal também, né? Não só dos games, mas aqui no canal também é muito esperada aí a primeira beta do jogo, né? Enfim, estamos no mês de março, vai vir o mês de abril aí depois, né, galera? Então, vamos ver, né, galera, se daqui para abril aí sai a primeira beta do jogo, né? Vamos torcer para estar lançando aqui ainda no mês de março, né, galera? Mas já estamos no finalzinho, então nada confirmado, né? E o mês de abril vem logo aí, né, galera? E quem sabe lá a gente vai receber mais novidades do jogo. Porque no mês de março aqui foi bem fraco, não recebemos nenhuma novidade do jogo. E nem no mês passado aí também, né? Então vamos esperar aí para o próximo mês, que no caso é abril, né? Vamos ver se a gente não receber a beta aqui nesse mês ainda de março. Quem sabe a gente pode estar recebendo a primeira beta do jogo lá no mês de abril, né, galera? E bom, galera, esse vídeo aqui não é só para estar falando da primeira beta do jogo, mas sim para estar falando também. Vocês sabem que só foi divulgado até o momento dois caminhões que vai estar chegando aí no jogo, né? Que no caso foi o 1620 e o MB Atron, né, galera? Vocês estão me perguntando bastante se vai ter, né? Se vai conter mais caminhões no jogo além desses dois caminhões aí, né, galera? Acredito eu que sim. Não só caminhões, como mais ônibus, vans, né, galera? Carros também, que acredito eu que vai ter caminhonetes aí no jogo, né, mais pra frente. Então, acredito eu que para começo assim da primeira beta do jogo, né, assim como vai conter os servidores também, né, galera, pra gente estar criando nossas salas, né, acredito eu. E mais pra frente, né, galera, acredito eu que vai ser adicionado mais carros, mais caminhões, né, assim em próximas atualizações, né, como o jogo lançar em próximas betas. Enfim, né, galera, vai ter muita coisa aqui nesse jogo ainda, como o mapa, né? Enfim, vai ter mapa aí com certeza, né? Obviamente, né? Tem que ter. Uma das perguntas de vocês é se o jogo vai conter oficina, galera. Até onde eu sei, o jogo sim vai ter oficina e também outro sisteminha top que eu acho que vai estar chegando para o jogo, mas nada confirmado, é o sistema de skins, né, galera? Se chegar esse sistema de skin para o jogo, vai ser muito top mesmo, né, galera? Enfim, galera, eu quero pedir desculpas aqui para vocês. Alguns erros nesse vídeo, beleza? Erros acontecem. Se você é novo aqui no canal também, já se inscreve aí. Vamos estar chegando aqui na meta dos 10K de inscritos, beleza, galera? Seja muito bem-vindo aí. Caso você seja novo, se inscreva aqui no canal também. Compartilhe esse vídeo para um amigo seu, beleza? Que é bastante importante. E é nóis, galera. Desculpe erros nesse vídeo. Erros acontecem, como eu falei. Tamo junto, valeu, falou e tchau!